Chegou a hora de desafio, a hora de tag-tag. É o único momento aqui que a gente faz um jogo e talvez role algo mais polêmico, que é assim. Tá. Vou jogar a bolinha, se eu derrubar um copinho, um ponto, dois pontos. E assim a gente vai somando, cada um tem três bolinhas. E quem ganhar faz uma pergunta polêmica pra quem perder. Espero ganhar, você hein? Você é competitiva? Eu sou. Eu também. Ah, então boa sorte no jogo. Boa sorte no Espero jogo. Espero que você perca. Quer começar? Não, eu deixo você começar. Você deixa começar? Vai. Errei! Caramba, gente, é que eu tô sem óculos. Foi por isso. Ah, foi. Vai, Gaona. Já foram o quê? Quatro copinhas? É, então quatro. Vai dar ruim pra mim, hein, galera? Vai dar ruim, hein? Nossa, arrasei, foi tudo um, também. Dois. Acabou com a torre. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito? Não, seis. Seis. Vai ter que se superar. Foi mais três. Três. Quatro com três. A matemática, sete. É, se ela sete, disse, né? Ela tá falada. Oh, então tá boa. E eu fiz seis. Caramba, mas esses copos aqui vão me atrapalhar. Você fez quanto fez? Já! Ai, gente, ó, por enquanto a Kaona tá com um, tô com zero, entendeu? Porque ela fez mais ponto que eu, então bora pra próxima rodada. Bora pra segunda rodada. Eu comecei a última? Sim, então você pode começou. Começar. Quero ver, hein? Dois copinhos. Dois também. Três. Foi dois? Foi dois? Dois, né? Tá ganhando. Um. Ai. Ganhei ganhou. Essa, né? Ganhou! Ai, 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 ai! Vamos pra rodada final pra ver quem vai ganhar isso aqui. Agora eu começo. Agora vamos ver quem vai ganhar isso agora aqui. Agora eu quero ver. Ai. Dois. Tá. Ferrou! Agora eu quero Foram ver. Muito. Será que é uns cinco copos? Ai, gente, 5-2. Agora complicou aqui tudo pra mim. Três. Foi três, né? É, então 5-5. 5-5. Seis. Tem mais uma? Tenho. Ai, a gente tem que dar o nome agora, hein? Caraca, foi três. Três? Sim, tá com oito. E eu tô com seis. Passa na câmera. E aí, foi eu ganhei? Um, né? Sete, você ganhou por um. Temos uma vencedora! Ai, coisa maravilhosa! Ai, Deus. Isso Tudo me bem. Dá o direito de fazer uma pergunta polêmica. Tá que tá hoje. Quero Kaona, ver Kaona, eu quero que você me fala se você já se arrependeu de ficar com alguém do meio da internet, assim, e o porquê. Não precisa falar o nome da pessoa, mas tem que falar se você se arrependeu e por quê. Sabia que eu não fiquei com muitas pessoas meio na internet? É? Mas pode ser algum tipo que um beijo foi ruim, tipo, ai, não foi tão bom, não valeu a pena. Ou que tenha causado um fuzuezinho. Eu acho que não. Nenhuma? Eu acho que não. Arrasou. Eu acho que não, porque eu não peguei muitas pessoas, tipo, tá. Do meio da internet, assim, né? E aí, então, tipo, todas que eu peguei foi tipo, realmente okay. Muito tranquilo, ok. Se teve alguma que, tipo, ah, o beijo foi muito ruim, eu não lembro, porque de fato já agora já não vejo, senão falaria, mas... Arrasou. Muito tranquilo.